Hoje eu vou ensinar a fazer um petisco do mal. Eu vou ensinar a fazer olhos esbugalhados. Para fazer esses olhos comestíveis, você vai precisar de alguns ovos. Vai precisar de azeitonas fatiadas. Se você não tiver azeitonas fatiadas, você tira o caroço da azeitona e depois fatia. De maionese e mostarda. Essa aqui eu aproveitei quando eu comi um lanche. E vai precisar de corante vermelho e de corante verde. Primeira coisa a fazer é cozinhar os ovos. E para os ovos não racharem ou racharem muito pouco, você coloca um pouquinho de vinagre na água. Depois que a água começar a ferver, você tem que deixar o ovo lá fervendo por pelo menos 10 minutos. Agora que deu tempo, eu vou descascar o ovo debaixo da água corrente para não queimar a mão. O próximo passo é cortar os ovos ao meio com bastante cuidado e depois tirar a gema e separar num pires. Nessa gema eu vou misturar a maionese e a mostarda e colocar um pouquinho de corante verde até formar uma massa bem pastosa. Eu vou colocar essa massa de volta no buraco onde estava a gema. Se isso aqui fosse um olho, a gente já teria feito a esclera e a íris. O que é a esclera e a íris? A esclera é essa parte branca do olho e a íris é essa parte colorida, esse círculo maior que fica dentro do nosso olho, que pode variar de cor dependendo da pessoa. Falta agora a pupila, que é aquela bolinha preta que fica dentro do olho, lá no centro do olho, e que ela abre e fecha dependendo da quantidade de luz que entra no nosso olho. E a pupila a gente vai fazer com azeitona. E para dar um charme especial, eu vou fazer aquelas veinhas vermelhas que ficam na esclera do nosso olho quando o olho está irritado. Eu vou fazer isso usando um palito de dente e um pouquinho do querido corante vermelho. E esses aqui são os nossos deliciosos olhos esbugalhados comestíveis. Bom, agora vamos levar essa iguaria aqui para a Mari comer lá em cima. Vamos ver o que ela acha. Não, presente, isso é uma bomba. Uma roubada. Experimenta um. Não vou te pedir. Até que tá bom? Bom. Nossa, tá bom. Então, primeiro ela reclamou do cheiro, depois da aparência, vamos ver. Mas isso foi seguindo. Você encontrou o manual do mundo. Tá bom mesmo? Tá bom. Receita aprovada. Se você prestou bastante atenção nesse vídeo, você percebeu que a gente começou com 4 ovos, mas no final só sobraram 6 olhos. Isso acontece porque às vezes na hora de a gente cortar o ovo, ele dá uma rachada, ou então a gema tá muito perto da bordinha do ovo e aí forma um buraco no ovo que depois não dá para você encaixar com aquela meleca verde. Então pode acontecer de alguns ovos não servirem para fazer os olhos esbugalhados, mas aí você come esses ovos. Bom, esse aqui é o primeiro vídeo que a gente tá gravando na cozinha do estúdio do Manual do Mundo. E a gente quer decorar melhor essa cozinha, então se vocês tiverem sugestões de coisas que a gente pode colocar na parede para melhorar um pouco a parede da cozinha, deixem seus comentários aqui embaixo, por favor. E eu vou deixar a sugestão de 2 vídeos. O primeiro é da palha italiana de cemitério, que é um tipo de um brigadeiro que fica em formato de lápide, que também é muito legal pro Dia das Bruxas. E também tô deixando o segredo do sangue falso.